Rodrigo, show? Fala, Beto, beleza? Tudo ok? Você está precisando de metais, precisando de relógio. Sem mercadoria não tem como vender 300 mil. Tá com problema? O Fábio, Anderson. Beto, só um minuto, eu já retorno para você. Esse é um trabalho para. Mas é trabalho demais. Eu tenho que chamar reforço. Álvaro, safado, fora da loja. Eita porra. Meu irmão, Álvaro, vai pra loja, porra. Meu irmão, eu tô vendo tudo aqui. Peraí, peraí que o Batman me chamou. Eu tenho que ir agora, só um instantinho. Pelos poderes de Grayskull! Eita, meu bordão é outro. Para o alto e avante! I wanna love you and treat you right. E aí, Batman? E aí, man? Sossegado. O assunto é sério, man. O Miller precisa de nós. Tá brincando? O que tá acontecendo por lá? Está precisando de capas? Capas, capas! Aqui nas capas, capas! Eles estão precisando de relógio? Relógio! Espera! Estão precisando de óculos? Óculos! O que mais? É valer as sacolas, man! Vamos ver! Alô, Abner, só um segundo, espera um pouquinho. Oi, Evelini, espera só um pouquinho, espera só um pouquinho. Oi, Luiz, peraí. Oi, Chucky, espera só um pouquinho, espera um pouquinho. Oi, Beto, espera um pouquinho, espera um pouquinho. Cadê meus super-heróis? Batalha! Esse beco me cansa! E aí, hein? Tudo bom? Bate bem. Oh, tudo bem. Cara, vindo uma missão complicadíssima. O Beto estava precisando de óculos, estava precisando de metais, estava precisando de capas, estava precisando de relógios. O Beto tinha problema com o Fábio, o Beto tinha problema com o Anso, tinha problema com seus vendedores. Mas eu fui lá. Eu tive ajuda do super-homem. E cadê o super-homem? Então, o super-homem foi pra pipa. Foi pipa, sabe? Uma nuvem de cabelos, então eu não sei pra onde o super-homem foi pra pipa. Super-homem. E a Lois Lane? A Lois Lane foi com o super-homem. Inclusive, eu me encontrei com a Mary Jane. Eu não entendi o que ele falou. Eu não entendi o que ele falou. Bom, galera, isso foi uma brincadeira, mas é exatamente isso que a gente é, super-herói. A gente corre atrás, faz acontecer e dá o máximo. Dá o máximo, sempre buscando o melhor para vocês, sempre pensando na nossa equipe, sempre pensando no crescimento de cada um. E nós estamos aqui unidos, né, para fazer o melhor acontecer. Galera, é com amor que a gente está aqui fazendo essa brincadeira, desperdiçando aí energia, saúde, para ver um sorriso no rosto de vocês e retratar um pouco desse lance dos super-heróis, que realmente nós precisamos de superpoderes para estar todos os dias no ponto de venda e tentar chegar um pouco próximo daquilo que vocês fazem, que é em busca da excelência. Obrigado, galera. Valeu por essa conversa. Tempo solucionar os problemas do Beto.
Aí tu tem que me seguir, doido. Tá, tô beleza. Tomando a carreira. Não, beleza. Eu vou até aqui e você vai falar o quê? Vai chegar até aqui aí. Mas pelos poderes de Grisco! Ah, não, bro. Tem que deixar, mano. Ai, cara. Oi, Michael. Então, deixa eu te falar. É, nós estamos com duas boas contratações. A primeira é o Wolverine e a segunda é o Lanterna Verde. Eu conversei até, eu fiz uma entrevista com o Scott. Oi. Oi, Michael. Deixa eu te falar. Eu tava trocando uma ideia com o Xavier e a gente, você sabe que a gente tá precisando de um cara com garra, né? Então, ele me falou que ele poderia nos oferecer para trabalhar com a gente o Wolverine. Inclusive o cara é muito bom. Parece que vende pra caramba. Vai comprar. Ai, cara. Oi, Avenir. Só um segundo, por favor. Oi, Avenir. Espera só um pouquinho. Oi, Beto. Fala. Não, peraí, deixa eu atender o telefone. Espera um pouquinho. Alô. Peraí, quem é o outro gerente, cara? Porra, Papito. Peguei você na morfologia, né? Voltando a ser o seu problema. Tem nada por baixo, brother. Se eu tirar aqui é gramação, é, sabe como é que é, né?